O tropeiro com amor pela lida vai tropeando a vida na longa jornada que o espera. Leva no lombo das mulas bem mais que mercadorias. Levava assim consigo sua vida inteira, deixando a saudade no rastro da estrada. Saindo de São Francisco, trilhava sua jornada, com destino a Gravataí, levando sua tropiada. A viagem era perigosa, carregada de intempéries. Usava um poncho, botas e chapéu para sua proteção, tendo sempre consigo a Virgem Maria no coração. Estampava o sol do poente anunciando o final do dia. O jovem tropeiro agradecendo a Deus a tropiada de sua vida. Muito obrigado.